Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os judeus começaram a murmurar a respeito de Jesus, porque havia dito: Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Eles comentavam: Não é este o filho de José? Não conhecemos seu pai e sua mãe. Como então pode dizer que desceu do céu? Jesus respondeu: Não murmureis entre vós, ninguém pode vir a mim. Se o Pai que me enviou não atrair, e eu ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas: todos serão discípulos de Deus. Ora, todo aquele que escutou o Pai e por ele foi instruído, vem a mim. Não que alguém já tenha visto o Pai, só aquele que vem de junto de Deus viu o Pai. Em verdade vos digo, quem crê possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Vossos pais comeram maná no deserto e, no entanto, morreram. Eis aqui o pão que desce do céu. Quem dele comer nunca morrerá. Eu sou o pão vivo, descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne, dada para a vida do mundo. Palavra da salvação. Provai e vede quão suave é o Senhor. Provai e vede quão suave é o Senhor. Provai e vede quão suave é o Senhor. Provai e vede quão suave. Meu irmão, minha irmã, que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Quero agradecer a Deus a vida do diácono Nelsinho, a vida do padre Gilvan e a vida de cada leigo, cada leiga que celebra conosco. Esse ano a igreja nos convida a fazer essa experiência tão bonita, voltar o nosso olhar para todos os leigos e leigas. A nível de Brasil, celebramos o ano do laicato. Peçamos para o Divino Espírito Santo que Ele nos ajude a fazer essa experiência da partilha da palavra.
Vem Espírito Santo, vem, vem iluminar. Vem Espírito Santo, vem, vem iluminar. Vem Espírito Santo de Deus, iluminar a vida de cada irmão, de cada irmã que reza conosco. Vem Espírito Santo de Deus, quebrando toda a ação do demônio, toda a força negativa que deseja tirar a nossa paz. Vem Espírito Santo de Deus, abençoando, santificando a nossa igreja. Olha que bênção de Deus, nós estamos concluindo esse nosso dia, o Kairós Sertanejo. E esse ano, com o tema Trabalhar com Amor, é orar com as mãos. Queremos agradecer a Deus por essa oportunidade tão bonita. Quando nós trabalhamos, nós participamos da obra da criação. Somos co-criadores. Criamos com o Senhor. Transformamos o mundo. Por isso, é uma grande alegria entender que quando nós trabalhamos com amor, nós estamos orando com as nossas mãos. Uma grande inspiração de Dom Bosco. É claro que aqui, todo tipo de trabalho. Imagina você que cuida da casa. Imagina você que está lá no campo, lançando a semente na terra. Imagina você que está aí na técnica, fazendo chegar a melhor qualidade de imagem e de som para todo o Brasil. Então todo trabalho é digno de honra e de louvor. E com o nosso trabalho nós queremos edificar, queremos glorificar o nome de Deus. Trabalho de evangelização. Quantas pessoas que gastam a vida para falar da boa nova de Jesus Cristo. Quantas pessoas que gastam a vida por causa do Evangelho. Meu irmão, minha irmã, que o Senhor nos conceda a graça de trabalhar com amor e orar com as nossas mãos. Esse foi o tema do nosso Kairós Sertanejo. E eu estava rezando, eu pedia para Deus uma palavra, e olha, Deus da sua infinita bondade e misericórdia, Ele vai mostrando o caminho. Nós tivemos a alegria de cantar esse salmo. Provai e vede como o Senhor é bom. Meu irmão, minha irmã, essa realidade nos envolve na tarde de hoje. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e o salva. Na tarde de hoje, você é abençoado. Você é de fato amado por Deus. E é na alegria do Senhor que nós podemos proclamar na tarde de hoje. Provai e vede quão suave é o Senhor. Ouvimos a primeira leitura que nos ajuda a fazer essa experiência tão bonita. A experiência do homem de Deus, que vive sim esse momento. Um momento de fraqueza, um momento de desânimo. Mas meu irmão, minha irmã, Elias, ele simboliza sim a igreja. Elias simboliza você. Elias simboliza hoje o padre Luciano. Elias simboliza hoje cada leigo, cada leiga. Quantas e quantas vezes nós enfrentamos noites escuras, passamos por tribulações. Essa foi a experiência do homem de Deus, Elias. Mas vejam bem, a palavra diz que ele estava cansado. Ele estava cansado a tal ponto de pedir para Deus que Deus pudesse tirar a sua vida. Ou seja, era um momento difícil que esse homem estava vivendo. Talvez por causa da missão, do cansaço. Mas, olha o que aconteceu. A palavra diz que esse homem, ele parou debaixo de uma árvore e adormeceu. Olha a importância da gente colocar sempre a nossa vida nas mãos de Deus.
Eu fiquei rezando e contemplando esta cena, imaginando sim que a gente colhe aquilo que a gente planta. O homem de Deus, Elias, ele plantou sim uma confiança no Deus da vida, em Javé. Por isso, ele recebe um presente de Deus. Ali, naquele momento, a palavra diz que o anjo apareceu. E quando o anjo chamou Elias, disse: levanta-te e come. E ele observou que tinha água e tinha pão. É claro, caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, que nós podemos contemplar nesse texto a prefiguração da Eucaristia. Meu irmão, minha irmã, a palavra diz que ele se alimentou e ele novamente voltou a dormir. E numa segunda vez, o anjo de Deus apareceu para Elias e disse: levanta-te e come, pois ainda tens um longo caminho a percorrer. Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, olha o movimento desse texto. É Deus dizendo para você na tarde de hoje: levanta-te e come, pois ainda tens um longo caminho a percorrer. Qual é o caminho que você tem que percorrer? Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, nós precisamos fazer essa experiência, a experiência que o homem de Deus fez e que nós acabamos de ouvir. E é muito forte, porque a Sagrada Escritura, ela mostra sim que o homem de Deus, ele passou por um momento difícil, ele passou por um momento de fraqueza, de desânimo, mas Deus estava do seu lado. E na tarde de hoje eu quero dizer para você, você que acompanha essa Santa Missa aí na sua casa: Deus te ama, meu irmão, Deus te ama, minha irmã. E na tarde de hoje, Ele quer dizer para você: levanta-te e come, pois ainda tens um longo caminho a percorrer. Caminho que pode ser a restauração do seu matrimônio, caminho que pode ser a restauração da sua casa, da sua família, caminho que pode ser a restauração do seu ministério. Quantas e quantas vezes, no ministério ordenado, nós também passamos por noites escuras, por tribulações. Mas quantas e quantas vezes nós percebemos essa presença do Senhor, que é alimento, que é força para a nossa caminhada. Por isso, vamos tomar posse dessa palavra: levanta-te e come, pois ainda tens um longo caminho a percorrer. Meu irmão, minha irmã, essa é a palavra que Deus dirige para você na tarde de hoje. Eu tenho certeza que ninguém está aqui por acaso. Eu tenho certeza que você não ligou a televisão por acaso. Nosso Senhor queria dizer essa palavra para você. Que você, na tarde de hoje, consiga fazer essa experiência do amor que Deus tem por você. Meu irmão, minha irmã, que alegria. E a palavra continua dizendo que esse homem, depois de se alimentar, ele conseguiu caminhar 40 dias e 40 noites até chegar ao Horebe. O que que significa essas 40 noites e esses 40 dias na espiritualidade cristã? Significa sim o nosso caminho, o nosso desejo de fazer um encontro com o Senhor, com esse Deus que alimenta, com esse Deus que se faz presente no meio de nós. Por isso, esse homem, ele teve a força necessária para fazer esse encontro com Deus. Seria muito interessante se a gente pudesse fazer uma leitura do capítulo 19 do livro de Reis, porque aí nós iríamos entender que, na sequência do texto que nós acabamos de ouvir, Elias, ele fez uma experiência maravilhosa de Deus. Deus que
se manifestou numa brisa suave. Esse Deus que está no meio de nós. E quantas vezes nós não conseguimos perceber por causa da pressa. Quantas e quantas vezes não conseguimos perceber por causa do barulho. Quantas e quantas vezes não conseguimos fazer silêncio para ouvir a voz de Deus. Quando o homem cala, Deus fala. É necessário fazer silêncio para ouvir a voz de Deus. Deus quer falar com você, meu irmão. Deus quer falar com você, minha irmã. Façamos a experiência de ouvir a voz de Deus. A voz de Deus que deseja comunicar na tarde de hoje. E Deus comunica a partir do silêncio. Deus comunica conosco. Eu recordava de Santo Inácio, quando ele dizia que é necessário ver Deus em todas as coisas e todas as coisas em Deus. Uma profunda ligação com o tema do nosso Kairós. Por quê? De fato, trabalhar com amor é orar com as mãos. Ver Deus em todas as coisas. Ver Deus no nosso trabalho. Mas ao mesmo tempo, fazer essa experiência bonita de sentir a presença de Deus em tudo. Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, olha que bênção. A segunda leitura, ela nos convidava a uma atitude de uma sincera e verdadeira conversão, de uma mudança de vida. Meu irmão, minha irmã, rezando esse texto, Deus colocava no meu coração uma palavra tão bonita que nós professamos, e de uma forma tão simples, quando a gente diz: Sagrado Coração de Jesus, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Vamos repetir? Sagrado Coração de Jesus, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. O que é que Paulo convida a comunidade a fazer esse exercício? Sede imitadores de Cristo. E na carta aos Gálatas, ele diz: já não sou eu quem vivo, mas é o Cristo que vive em mim. Nós precisamos sim fazer esse movimento bonito, esse movimento de uma conversão sincera, de uma mudança de vida. E essa mudança, ela acontece quando a gente faz uma experiência do Senhor. Eu confesso para vocês que ontem eu pedia para Deus essa graça, a graça do entusiasmo, deixar Deus ocupar um lugar central na minha vida, na minha vocação. E hoje, quando Deus me deu a graça, claro, na unção do Espírito, de contemplar a presença real de Jesus na Eucaristia, eu senti uma alegria tão grande no coração. E eu fiquei pensando: olha, a aplicação da palavra de Paulo aos Efésios: sede bons uns para com os outros. Nós precisamos sim pregar o Evangelho com a nossa vida, com o nosso jeito de ser, com a nossa maneira de agir. Meu irmão, minha irmã, que Deus então nos conceda a graça de uma sincera e verdadeira conversão. Olha que bênção de Deus. Sede imitadores do Cristo. Ele é o paradigma, ele é o modelo a ser seguido. Hoje nós vamos rezar a oração eucarística quinta, onde a gente tem a alegria de dizer: caminhamos na estrada de Jesus. É a estrada de Jesus que nos leva ao Pai. Por isso nós queremos caminhar na estrada de Jesus. Queremos caminhar na estrada de Jesus como família. Queremos caminhar na estrada de Jesus como seguidores e seguidoras. Para que o Senhor nos ajude a fazer essa experiência
tão bonita, a experiência do encontro com a graça de Deus. Depois, nós ouvimos esse texto do Evangelho de João. Quem está acompanhando os últimos domingos, nós estamos rezando o capítulo 6 de João. Esse texto, ele nos ajuda a entender a missão de Jesus, quando ele diz: eu sou o pão descido do céu. A encarnação do Verbo, o Verbo divino que se fez carne e veio habitar essa nossa natureza humana. Prova de quê? Os seus não compreenderam. Porque quando ele diz: eu sou o pão vivo descido do céu, o questionamento foi esse. Mas ele não é o filho de José, de Maria, ou seja, nós conhecemos a família de Jesus. E olha que coisa bonita, caríssimos irmãos, caríssimas irmãs. Hoje, nós iniciamos sim a Semana Nacional da Família. Somos chamados a valorizar as famílias. E em sintonia com toda a Igreja do Brasil, nós queremos então fazer essa experiência. O Evangelho da Família, alegria para o mundo. Então, o nosso Deus, ele tinha uma família, a família de Nazaré. O Verbo divino se encarnou e se fez um de nós. Meu irmão, minha irmã, que o Senhor nos ajude a fazer essa experiência tão bonita na tarde de hoje. A experiência do encontro com o pão vivo descido do céu. Ele é o alimento, a força para a nossa caminhada. Se no Antigo Testamento o homem de Deus, Elias, fez a experiência de receber uma palavra do anjo de Deus, convidando a uma mudança de vida, ele fez essa experiência, se alimentou do pão e da água. Agora nós somos convocados, somos convidados a alimentar a nossa espiritualidade do corpo e do sangue do Cristo. O alimento que cura, o alimento que restaura, o alimento que nos dá força para a nossa jornada. Por isso, poderíamos, claro, nos valer da mesma palavra: levanta-te e come, pois ainda tens um longo caminho a percorrer. Essa é a palavra de Deus para o Luciano, essa é a palavra de Deus para o diácono Nelsinho, essa é a palavra de Deus para o padre Gilvan, essa é a palavra de Deus para todos os leigos e leigas que se encontram aqui no Santuário do Pai das Misericórdias. Essa é a palavra de Deus para você, meu irmão, para você, minha irmã, que está aí sintonizado na Canção Nova. Ele está dizendo para você na tarde de hoje: levanta-te e come, pois ainda tens um longo caminho a percorrer. E nós somos assim envolvidos por esse grande presente, a presença real de Jesus na Eucaristia, o alimento, a força para a nossa caminhada, o pão que alimenta, o pão que traz a vida. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. Que Deus então nos ajude a fazer a experiência de receber o pão do céu. É claro que a experiência, ela é uma experiência única. É você. É você que pode fazer esse encontro com o Senhor. Ele está presente aqui. E quando eu rezava, eu ficava pensando naquela palavra tão bonita que dentro da consagração a gente diz: fazer isto em memória de mim. O que que significa fazer memória de Jesus? Significa atualizar a presença de Jesus. Atualizar a presença de Jesus lá na sua paróquia.
atualizar a presença de Jesus lá na sua comunidade, atualizar a presença de Jesus onde quer que você esteja, sendo um outro Cristo. O mundo necessita de uma sincera e verdadeira mudança. Agora é importante a gente entender, a mudança que eu desejo que aconteça no mundo, no outro, ela tem que acontecer aqui. É um caminho que nós podemos fazer, e esse caminho nós vamos fazê-lo com o Senhor. Por quê? Na inspiração, naquilo que a palavra nos mostra, Ele continua sendo o grande alimento para a nossa vida. Por isso, eu quero que na tarde de hoje, você, meu irmão, você, minha irmã, pense, qual é o caminho que você tem que percorrer? E não tenha medo, acredite, o Senhor estará do nosso lado. Com certeza, Ele nos mostra o caminho a ser seguido. Que Ele nos ajude a fazer essa experiência tão bonita. E agora nós vamos ficar todos de pé. E Deus colocava no meu coração, e por isso quero que você me ajude na tarde de hoje. Quantas e quantas vezes você já pensou em desistir dos seus sonhos? Quantas e quantas vezes você já pensou de desistir da sua família? Quantas e quantas vezes você já pensou em desistir da sua vocação? Mas, meu irmão, minha irmã, na tarde de hoje, vamos pensar na letra da música. E eu quero que você me ajude a rezar. Não dá mais para voltar. Olha que interessante. Não dá. Não dá mais para voltar. O barco está em alto mar. Não dá para negar. O mar é Deus e o barco sou eu. E o vento forte que me leva para frente é o amor de Deus. Não dá mais para negar. O mar é Deus e o barco sou eu. E o vento forte que me leva para frente é o amor de Deus. Não dá mais para voltar. O porto que era seguro, eu sou impulsionado a desbravar um novo mundo. Não dá para negar. Meu irmão, minha irmã, que o Senhor nos ajude a fazer essa experiência tão bonita, a experiência de entender que Ele está do nosso lado. Cantemos. Está em alto mar. Mas soltando a sua voz. Não dá mais pra voltar. O barco está em alto mar. Não dá mais pra negar. O mar é Deus e o barco sou eu. E o vento forte que me leva pra frente é o amor de Deus. Não dá nem mais pra ver o porto que era seguro. Eu sou impulsionado a desbravar um novo mundo. Não dá mais pra negar. O mar é Deus e o barco sou eu. E o vento forte que me leva pra frente é o amor de Deus. Não dá
mar é Deus e o barco sou eu e o vento forte que me leva pra frente é o amor de Deus. Não dá mais para voltar. O barco está em alto mar, não dá mais para negar. O mar é Deus e o barco sou eu. E o vento forte que me leva para frente é o amor de Deus. Meu irmão, minha irmã, trabalhar com amor é orar com as mãos. Deus lhe pague. Deus lhe pague. Porque você acredita nesse jeito bonito de ser igreja. Que o Senhor nos ajude a fazer essa experiência, uma experiência de uma igreja de fogo, uma igreja na unção do Espírito. Não tenha medo de testemunhar. Vale a pena ser de Deus, vale a pena acreditar em Deus, vale a pena gastar a sua vida por causa do Evangelho de Jesus Cristo. Que você hoje sinta a unção do Espírito Santo de Deus. Que você seja um católico de fogo. Que você consiga fazer a diferença na sociedade. Nós precisamos transformar o nosso mundo. Nós precisamos transformar o nosso Brasil. Com Cristo Jesus, na unção do Espírito, nós podemos sim criar um mundo novo. Que Ele nos ajude a construir esse mundo novo, um mundo mais irmão, um mundo mais justo, a partir da experiência do Cristo crucificado, o pão vivo descido do céu, o alimento, a força para a nossa caminhada. Cristo por nós foi tentado, sofreu e na cruz morreu. Vinde todos, adoremos. Que Ele continue sendo a fonte, a inspiração para o nosso sim. Que Nossa Senhora, a Nossa Senhora Mãe, a Nossa Senhora que passou por esse mundo também fazendo a vontade do Pai, interceda por nós e que ela cubra o Brasil com teu manto sagrado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.